Hahaha. Seu pai ficou pra cigarro e nunca mais voltou. Seu loser. Hahaha. Que? Seu pai ficou pra cigarro e nunca mais voltou. E seu pai é corno por causa que sua mãe distraiu seu pai com uma mulher ainda. E tua mãe é gay e seu pai é corno. Louco! Nem eu que sou mandrake da escola consegui humilhar o Bruce. E você humilhou o Bruce, velho. Oh my gosh. Oh, louco, ele humilhou o Bruce.